Autoridade do município de Leia Ossan reabilita barraca vereador Siranian. Vítima de incêndio em Manlewana, exige o governo reabilita a lei Sirania Baraka, nebe antes ne, a Ihan e a Loron São Xinhat, fulam fevereiro. Vendedor Balum Fang Ona Sirni Sassan e a Fatin refere, também a necessidade obriga, mesmo equipes estão no mercado Bando Sira, a Tula Belefan e a Fatin refere, no vendedor Balum Fandeit e a Aihun. Presidente da Autoridade do município de Ilhateten, governo facilita date for crédito para Sira Hofuna Nebekik, no ne vendedor Sira, bele recupera Sirni Sassan nebe Lakon. Apoio em termos social, haré os serviços sociais de Niané, Beledeia Santa Camila, Belefó, Tamba, Tira, Fande, Sassan, vendedores. Agora, Itafó, Hanessan, social, Ruma, apoio social, quando, né, Hanessan, Umacai, Emahela, Hanabá, Sirne, Sassan, privado, Tanelaco, social, Belefó, apoio, Hanessan, Sana, Angabua, Truma, para Sira, Lore, continuar. A neve que tem que estar boa terra, não é de minha competência, ou é de minha estatuto que está a sair, mas se ele for, sair uma lavra de fonte, com uma ação social, há uma sufoca, uma de na terra, mas está com polícia, né? Presidente, desculpa, mas bem, e da lei, o social, né? A me sufoca apoio de quando a gente se dá no moro, não é negociante, se dá lá. Então, a lei social, a lei for apoio. Se a minha exigência não é longa, se ela, a me mos consciente, Bernê, só que horas me dá autoridade rasi que lá ia osan atu hadia firfale fatin na rena sirafa de da me hak basic ana ba how halo na relatório ba social ministro ser ministro mo fato na carta ba finanças finanças mo hata an hak fo osan itu an mai e autoridade município hato bele hadia firfale quando ba vendedor sirne be husu atu fam fale e fatin refere. Presidente da Autoridade do município de Ilha Teten, se dá bele for resposta, não é claro, também se tem o dia que lá, antes foi a decisão. Por enquanto, a gente decide lá, mas depois a gente tem que servir. A gente fala isso aí, mas a gente fala. A gente foi, a gente tem lá, e depois se rebate, depois tu ricos com a minha usa, mas a gente usa, se a gente sai, a gente fala, mas se a gente sai, a gente tem, né, e tá outro, mas a gente mora, e tá ter, e tá nem nem, na sala, né, mas tá. Mas pronto, já nem a gente toca, a gente tem que fazer legal, né. A mim tem que haver filho falo e os amigos partem muito amarela fazem balo caro com a cabeça tira bele fala na barra mas lá bele fala fazem na beque aí há menina baraca vendedoras nebe aí há e mercado manlewana quase todo no lugar sem limão aderir os semenes gemen.